que hoje nós vamos fazer um mobile. Agora nós vamos fechar aqui. Thank you.
gente, ainda terminamos o móbile feito com cenourinhas, lacinhos e um coelho. Espero que vocês gostem. Essa dica, né, de lembrancinha para Páscoa ou qualquer outro dia, né, pra gente colocar na cozinha. Beijo, até o próximo vídeo e fiquem com Deus. Tchau.